Muito bem, meus amigos, o áudio tá ok, a luz tá ok, a câmera tá ok e estamos ao vivo aqui na página do Senac São Miguel Paulista. Mais uma live hoje para falar de comunicação, falar um pouco sobre como ganhar dinheiro utilizando a sua voz profissionalmente. Esse é um momento muito peculiar, esse que a gente está vivendo, né? Um momento de quarentena, de isolamento social. E talvez você esteja aí se perguntando, será que não é o momento de mudar a minha carreira? Será que não é o momento de fazer uma outra coisa, buscar uma outra profissão? Ou se você ainda não tem uma profissão, será que esse não é o momento de me profissionalizar? E é por isso que o Senac, todas as unidades, estão promovendo essas lives para falar um pouco mais dos cursos, das formações técnicas que nós oferecemos. Aqui em São Miguel Paulista, temos uma programação bastante interessante, muitas lives acontecerão para que você possa ter uma noção do que o Senac pode te oferecer, de que maneira a gente pode te ajudar a repensar sua carreira para os próximos meses, para os próximos anos. Muitas mudanças virão, principalmente nas relações trabalhistas. E aí, você está preparado? O Senac pode te ajudar. Acesse o nosso site senacsp.com.br, lá você vai poder conhecer todas as unidades, vai poder verificar quais os cursos estão disponíveis e aí você vai encontrar também a página de São Miguel Paulista, do Senac de São Miguel Paulista, e lá você vai ver quais são os cursos que estão disponíveis para que você possa fazer na nossa unidade. Deixa eu dar um serviço rapidinho aqui para você sobre as próximas lives que já estão agendadas. Amanhã, 7 de maio, a aromaterapia com a docente Yara Gaspar. Demais, hein? Yara manja muito, sabe muito sobre esse assunto e vai te ajudar a entender um pouco mais sobre aromaterapia. E aí a gente tem na sequência, no dia 8, às 8 da noite, o Thiago Nascimento e ele, junto com a Elaine Gomes, vão falar um pouco sobre narração de histórias no decorrer do tempo. O Senac tem as formações de contadores de histórias e o Thiago é um desses docentes que ministram essa formação no Senac de São Miguel Paulista. Ele vai estar, então, no dia 8 de maio, falando sobre esse assunto aqui na página do Senac São Paulo. É uma programação bem bacana, dá para você entender um pouco mais como a gente atua e escolher aí quais são os cursos, as formações que te interessam e o que você pode fazer no Senac de São Miguel Paulista e em todas as unidades do Senac de São Paulo. Beleza? Bora então falar do nosso assunto principal de hoje, que é como ganhar dinheiro utilizando a sua voz profissional. Deixa eu colocar aqui a nossa apresentação no ar, segura aí. E a gente já começa. Só um instantinho, deixa eu voltar a apresentação para o começo. Olha que comida de bola, estamos ao vivo. Não faça assim, Marcelo. Como ganhar dinheiro utilizando a sua voz profissionalmente é o nosso tema. Vamos colocar isso em tela cheia. E já começamos com a nossa apresentação. Agora sim, que bonito. Quero lembrar que você pode fazer as suas perguntas aí nos comentários do Facebook. A Bia está acompanhando e daqui a pouco ela vai mandar aqui para mim as perguntas que você tem para que eu possa tirar qualquer eventual dúvida que surja durante essa apresentação. Então, lá vamos nós. Como ganhar dinheiro com a sua voz profissionalmente? O que a gente vai ver nessa apresentação? Vamos entender um panorama geral, né, do mercado de vozes profissionais, quais são as oportunidades que nós temos nesse momento. Vamos entender também como é que você faz para começar nessa área de vozes profissionais e alguns cases de sucesso, né? Vou mostrar para vocês alguns alunos que já passaram pelas formações no Senac de São Miguel Paulista e que já estão aí no mercado colhendo frutos bastante interessantes.
né? Vou contar um pouquinho para vocês das histórias desses alunos e também vou dar uma detalhada em como o Senac pode te ajudar nessa jornada. Muito bem, já estou aqui no quadrinho com você. Vamos embora. Gente, o ao vivo ele é emocionante, né? Porque eu testei tudo, estava tudo bonitinho. Agora que eu estou transmitindo, a internet está dando aquela travada gostosa, marota, atrapalhando a nossa transmissão. Mas vamos lá. Antes de mais nada, né? Quem sou eu? Vou chegar aí na sua, no seu Facebook falando sobre como ganhar dinheiro como voz profissional, mas quem é este jovem? Eu sou Marcelo Nascimento, sou docente dos cursos de comunicação do Senac de São Miguel Paulista. Eu estou pós-graduando em Neurociência do Consumidor pela ESPM. Tenho uma graduação em Comunicação Social pela Metodista, uma outra em Artes Cênicas pela Fundação das Artes de São Caetano do Sul e uma pós-lato sensu em Marketing também pela Metodista. Estou no mercado de comunicação desde 98, né? E eu me defino como media maker, porque eu já atuei em diversas funções, né? E em muitos momentos essas funções elas se conversam, né? Elas estão juntas ali, né? Então já fui redator, produtor, locutor, apresentador, repórter, ator, dublador, enfim, tenho aí bastante experiência em produção de conteúdo audiovisual. Além de estar docente do Senac São Miguel Paulista, já produzi ou apresentei produtos audiovisuais nas seguintes emissoras: Rádio Antena 1 FM, estava lá antes de vir para o Senac, no Sebrae São Paulo, no Senai São Paulo, né? Vocês devem observar que essas empresas fazem aí conteúdos audiovisuais e eu fui produtor nessas duas casas. Dei expediente na Rádio Tupi AM, na Broadcast Television, a gente fazia uma série lá muito bacana que era apresentada pelo Reinaldo Gottino e eu fazia a locução das histórias. Dei expediente na Tlash Informações, isso há bastante tempo, e na Tlash Informações a gente cobriu a Copa do Mundo de 2002, vai vendo, né? Naquela Copa do Mundo, Coreia e Japão, só a TV Globo e a Rádio Bandeirantes tinham os direitos de transmissão aqui no Brasil. Então, as regiões onde não haviam retransmissoras dessas empresas, as pessoas ficavam sem saber o que estava acontecendo na Copa do Mundo. E aí a gente gravava os gols, narrava os gols para um serviço de voz da companhia telefônica Brasil Central, em 2002, hein? As pessoas ligavam para um número para ouvir a narração dos gols e para ouvir outros conteúdos em áudio. Muito bacana. Dei expediente na Simplex Brasil, lá a gente fez bastante podcast. A gente vai falar sobre isso nessa apresentação. Na Rádio Cidade, nem existe mais, né? Vocês lembram da cidade? Love Songs Are Back Again. Faz tempo. Passei pela Mix FM. Comecei na Rádio 9 de Julho Católica. Rádio AM aqui de São Paulo, ligada à Igreja Católica. Também trabalhei na Imaculada Conceição, outra rádio católica. E comecei efetivamente na Rádio Metodista, que era a rádio, o circuito interno da minha faculdade. Foi lá onde eu tive a minha primeira oportunidade nesse segmento. Aí trabalhei também no SBT, na American Sat, na Rede Super Sucesso, na TV Cerveja, o melhor trabalho do mundo, e em outras casas do ramo. Olha, já fiz bastante coisa. Onde você pode me encontrar? No meu site, mdmarcelo.com. Lá tem bastante coisa, né? Os trabalhos que eu faço, portfólio completo. Tô lá no LinkedIn também. Se você está a fim de fazer um networking, trocar uma ideia, cola no LinkedIn, linkedin.com/mdmarcelo. Tô no YouTube, youtube.com/mdmarcelo. SoundCloud também tem altos materiais lá no soundcloud.com/mdmarcelo. E no Instagram, @mdmarcelo. Pra gente entrar no assunto locução, vou dar uma passada rápida aqui no mdmarcelo.com só para mostrar para vocês um pequeno trecho do meu trabalho, tá bom? Segura aí, deixa eu colocar aqui a página no ar. Olha aí, mdmarcelo.com é o meu site. Vou mostrar a carinha dele para vocês. É um site portfólio, né? Tem todas as informações sobre o meu trabalho de locutor, né? E bastante material para você ouvir.
Só vou tocar rapidinho aqui um trecho da minha demo atual para você ouvir alguns trabalhos que eu fiz e que você certamente já deve ter escutado por aí. Segura. Vamos, internet, me ajuda! Já pensou o seu bordão no ar nesta temporada da NFL? Crie o seu usando a hashtag Seu Bordão na ESPN e fique de olho na partida da noite no domingo. Quer reduzir em até 40% o custo de passagens aéreas e hotéis para a sua empresa? My Viagens, facilitando e agilizando a sua viagem. Conheça também nosso serviço de eventos corporativos. Acesse myviagens.com.br e conheça a My Eventos. Não é pecado ser idoso, né? Um dia todos vão chegar lá. Campanha de conscientização da violência contra a pessoa idosa. De 15 a 22 de junho. Realização SESC. O Sebrae São Paulo e o Governo do Estado têm uma novidade para você. É o programa Juro Zero Empreendedor, uma linha de crédito para microempreendedores individuais sem taxa de juros. Sempre queremos algo, mas não sabemos onde buscar. Como dar sentido onde só existe vazio? Pensar no futuro se não agir no presente? Pão Nostro Ultra Congelados. O prazer no pão de cada dia. Uma ideia que vira negócio e muda a sua vida. Sebrae São Paulo apresenta Hoje Sua História. Isso aí, uma rápida apresentação do meu portfólio. Lá no site tem muitas outras coisas, tem material de audiolivro, material para TV, uma série de outros materiais bem interessantes que, se você curte o tema voz profissional, acho que é bacana você dar uma visitada lá para conhecer um pouco mais do meu trabalho. Beleza? Então vamos entrar aqui no assunto principal da noite, que é como ganhar dinheiro utilizando a sua voz profissionalmente. E aí eu já te pergunto, você já ouviu alguém dizer que a sua voz é uma voz de locutor? Já te disseram que você tem voz de locutor ou locutora? Pois é, se já te disseram isso, é porque a gente tem o mito da voz de locutor. O que acontece? Nos primórdios do rádio, os microfones, eles não captavam todas as frequências. Então, para você ter uma boa transmissão no rádio, você precisava de locutores homens com voz grave, porque os microfones não captavam tão bem as frequências mais agudas. E aí, para trabalhar no rádio, homem de voz grave, vozeirão. Então, a partir daí, cria-se o mito da voz de locutor. Como é que é hoje? Hoje, o microfone capta todas as frequências muito bem. Então, a gente não precisa mais ter um vozeirão de locutor para trabalhar como voz profissional. Existe espaço para todo tipo de voz, ainda mais nesse momento que a gente está vivendo agora, no marketing 4.0, consumer centric, ou seja, as empresas estão mais próximas dos seus consumidores. E para falar bem pertinho do seu consumidor, você tem que conversar com ele de igual para igual. Não dá para falar, compre tal coisa, isso não funciona mais. Inclusive os medalhões, os grandes locutores do passado, esses caras estão ficando de lado. É só você observar as propagandas no rádio e na televisão. Sempre tem uma voz mais espertinha, mais próxima, conversando com você. E essa mudança é muito interessante porque ela criou uma série de oportunidades. Vamos ver quais oportunidades estão disponíveis neste momento no mercado. Nunca tivemos tantas oportunidades quanto agora, por conta disso que eu falei. Como é que está a situação do rádio? Temos oportunidades no rádio? Continuamos tendo oportunidades no rádio, sim. Só que cada vez menos, principalmente em grandes centros, em regiões como São Paulo.
Você sabe que o mercado de São Paulo capital, região metropolitana, é o maior mercado de rádio da América Latina. Esse é um mercado muito disputado, um mercado muito competitivo. Mas aí tem um lance chamado automatização, que deu uma complicada no nosso mercado. O que que isso impacta? É possível hoje, utilizando um software de automação, colocar uma rádio no ar sem ter o locutor lá presencialmente, né? Basta observar o dial de São Paulo. Você vai girando no dial nas madrugadas, pouquíssimas emissoras têm programação ao vivo. A maior parte das emissoras está fazendo programação gravada. Coloca no automático. Ainda que tenha a fala do locutor e pareça que é ao vivo, é gravado. Isso impacta muito no trabalho do radialista, concorda? Só para você ter uma ideia. Na Antena 1, no auge, final dos anos 90, por ali, a Antena 1 chegou a ter 18 locutores na equipe de São Paulo e equipe da rede, né? Quando eu trabalhei lá, a Antena 1 operava com cinco locutores. Cinco locutores. E o seu Orlando Negrão, que é o dono da rádio, ele tem uma outra emissora em Roma, Antena 1 Roma. E lá ele trabalha já com apenas um locutor. Um locutor. O cara faz um horário ao vivo, depois grava um monte de coisinhas, coloca na programação e a rádio fica funcionando 24 horas como se tivesse alguém lá. Mas não tem efetivamente. Isso é um problema para nós radialistas, né? Porque as oportunidades, elas estão diminuindo nos grandes centros. E aí eu quero fazer essa ressalva. Se você tem interesse em, de repente, mudar, trabalhar numa outra região, quero trabalhar no rádio, mas quero trabalhar no norte, nordeste, sul do país, interior de São Paulo, existem grandes oportunidades. Nesses locais, o rádio está sempre muito presente na vida das pessoas. Isso não vai mudar por um bom tempo. Quando a gente pensa na grande metrópole, claro, tem outras plataformas, tem o jovem consumindo outro tipo de conteúdo, né? Então isso acaba impactando e o rádio vai se modificando. Mas em termos de interior do Brasil, ainda temos boas oportunidades, né? Dá para você viver bem numa cidade menor, com custo de vida menor, vivendo do rádio. Beleza? Para ilustrar isso que eu falei agora, eu vou tocar aqui dois vídeos. O primeiro vídeo mostra os bastidores da 97FM. No tempo que ela era rock and roll, isso faz muito tempo, ela ficava aqui em Santo André. E vamos ver como era o rádio naquele momento, para você perceber como o negócio era mais, como é que eu posso dizer, artesanal. Era bem diferente do que o que a gente tem hoje. Segura aí. Há 5 anos no ar, a FM 97 é a rádio pioneira em rock. Em sexto lugar no Ibope, a emissora atinge toda a Grande São Paulo, Litoral Norte, além das regiões de Campinas e Vale do Paraíba. Como você teve a ideia de montar a FM? Bom, a gente tem uma AM aqui em Santo André. Em 73 veio a ideia de montar uma FM, então nós entramos com um pedido de canal aqui para o ABC, né? Essa concessão foi otorgada para a gente em 82. Aí a gente montou a rádio no começo de 83. Muito bem, prazer quase que sexual saber que você sintoniza a única rádio roqueira dessa metrópole alucinada. Cá entre nós, ABC FM Stereo Limitada em Santo André, São Paulo. Por que a programação é voltada para o rock? Bom, a programação é voltada para o rock por vários motivos. Um deles é porque eu sou fissurado por rock, tá? Eu gosto bastante de rock, então. Eu fiz uma rádio que, além de ser uma rádio que eu gostava, entendeu? De rock, ela era uma. O rock era uma tendência do mercado que ainda não estava sendo explorada por ninguém. Tá? Todas as rádios eram rádios, são rádios sucessos, então a fatia do mercado que ainda não estava sendo explorada seria uma rádio alternativa. Então, isso foi um dos motivos a qual a 97 entrou com uma Em programação totalmente 73 rock veio a and roll. ideia de montar uma FM, então nós entramos com um pedido de. Surf, skate, motocross e muitos outros esportes de ação têm cobertura exclusiva da 97, através de profissionais com pique de uma rádio pioneira em rock.
O que eu acho trabalhar numa rádio pioneira em rock, pra mim acho que é a melhor coisa que podia ter acontecido, né? Tanto que foi uma batalha, não foi assim de uma hora pra outra que, pum, apareceu. Eu tive que passar aí pra umas 8 rádios no interior, fiz mil coisas, né? Sendo que eu sou daqui e demorou tanto pra chegar, agora tenho a liberdade de fazer um horário legal, né? Das 2 às 6, tem um monte de gente que ouve, sei o público que eu falo. De repente, o tesão de trabalhar é bem maior do que qualquer outra coisa, né? Eu faço pelo tesão mesmo, porque aqui tá aqui. Programação a gente faz na hora, tem essa vantagem de sobre todas as rádios também. Você vem e puxa, tá à vontade de tocar um disco, tem algo básico, né? Você vem e toca, puxa daqui e tal. Rola, né? Rola mil por hora. Então eu tenho o prazer total de falar pra essa galera que é a galera certa, que de repente todas as rádios estão acostumadas mais com aquela mesmice, né, de Madonas e mil Madonas. Pra cá não, já é um outro pique, já há 5 anos que a gente tá fazendo esse trabalho, eu tô só 1 ano e meio, pretendo continuar, que aqui é minha casa, me sinto assim, de repente tô mal da cabeça, mal, chego aqui, esqueço de tudo, vou trabalhando, a hora que eu saio acaba, né, como se fosse um personagem que eu represento. Então eu acho mais ou menos isso, trabalhar na 97 pra mim é o que podia me acontecer de uma luz de vindo aí, podia acontecer de melhor pra mim, não sai, eu fico aqui mesmo. Já tive proposta pra outras, mas a trans é aqui mesmo. Mais um golezinho. Uma pioneira em rock. Então vocês viram aí, é um outro momento, né? Um rádio mais artesanal, disco de vinil, fita cassete, o cara tomando refrigerante no estúdio. Nada disso existe hoje em dia. Tá tudo no computador, né? Então você tem um software e esse software vai disparando as músicas conforme você dá os comandos na mesa de som, né? Então mudou muita coisa. Mas o rádio, ele continua sendo um veículo muito importante. Ele mantém uma característica que é muito bacana, que é essa do imediatismo, né? Da instantaneidade, da velocidade. Eu vou mostrar para você agora um outro vídeo. Esse vídeo foi gravado durante a Copa do Mundo. E aí você vai observar o seguinte. Quem ouve a informação no rádio, ouve primeiro. Dá uma olhada. Tá lá o ouvinte do rádio. Ó, já tá gritando gol. Agora chegou na televisão. E aí todo mundo começa a gritar junto. Louco isso, né? Brasil 2-0 no México. Então, nesse sentido, da velocidade de ação, o rádio continua sendo imbatível. O telefone na mão, você consegue entrar no ar de qualquer lugar do mundo muito rapidamente para poder trazer uma notícia, uma informação, né? E aí, os outros veículos também evoluíram bastante, são mais rápidos, mas pensa numa emissora de TV, por exemplo, né? O que que você precisa para fazer uma transmissão ao vivo? Bastante coisa. Ah não, hoje com o celular você consegue entrar. Concordo, mas com aquela qualidade duvidosa. Já no rádio não, né? Telefone na mão, você entra no ar de qualquer lugar e nesse sentido o veículo vai continuar sendo imbatível por muito tempo. Beleza? Então é isso, oportunidades no rádio. Quero trabalhar no rádio em São Paulo. Mercado muito competitivo, salários em torno de 4 a 6 mil reais, uma emissora ou outra pagando um pouco mais. Tem um lance legal que é a jornada que é reduzida, né? O radialista, ele fica no ar 4 horas e fica disponível na emissora mais 1 ou 2 horas para gravar spots, vinhetas, chamadas comerciais, né? Então dá para você conciliar com um outro trabalho, pode ser interessante nesse sentido, e fazer aí uma renda complementar. Salários no interior são menores, entre 1.500 e 3.000 reais, né? Mas se você vive numa cidade menor que tem um custo de vida menor, pode ser jogo você fazer essa transição. Beleza? Vamos então para o nosso próximo tópico. Locução no ponto de venda. Deixa eu entrar aqui na tela. Locução no ponto de venda, ações de merchandising. Você já foi no supermercado, já ouviu lá um camarada com o microfone fazendo o anúncio das ofertas naquele dia. Esse anúncio de ofertas, né,
é uma ação de merchandising. Toda ação que é feita para impulsionar a venda no ponto de venda, né, no local onde a venda acontece, é uma ação de merchandising. E esse cara, por incrível que pareça, né, muitas vezes você fica irritado, fala, puta, esse cara falando na minha cabeça, que coisa chata. Esse cara impacta muito no estímulo para que o consumidor consuma naquela loja a partir do estudo dos gatilhos mentais. Gatilho da urgência, gatilho da escassez. Outro dia eu estava andando na Marechal Tito, ali perto do Senac, e aí o cara estava na porta da loja e ele falou, é agora, é para acabar, Vigor Grego, R$2 por R$1, R$2 por R$1. Eu já comecei a atravessar a rua. Aí no meio do caminho eu pensei, mas espera, eu não consumo Vigor Grego. E aí não comprei. Mas olha como o estímulo, esse gatilho do preço, da oportunidade, faz com que a gente faça uma compra por impulso. E é essa a função do cara no ponto de venda, fazer com que as pessoas comprem mais produtos. E você pode acreditar, tudo que o cara anuncia vende mais. Depois é só olhar na gôndola, tá um buraco lá, né? Então funciona muito bem. Tanto que alguns mercados já estão contratando os locutores para fazerem ações no ponto de venda em regime CLT. Então o cara trabalha ali CLT e fica o dia inteiro fazendo anúncio das ofertas conforme determinação da gerência. Outros profissionais trabalham de maneira freelance. E como freelance, você pode receber aí entre R$300 e R$500 para uma jornada de, no máximo, 6 ou 7 horas anunciando as promoções daquele determinado estabelecimento. Então pode ser um caminho interessante, principalmente para quem gosta de fazer brincadeira, para quem gosta de fazer uns glu-glu-ie-ie, né? Gosta de animar as pessoas no comércio popular, principalmente, isso funciona muito bem, mas nada te impede de fazer eventos maiores, feirão de automóveis. Esses feirões sempre tem um locutor lá animando, e esse locutor já é bem remunerado. Esse cara vai receber entre R$1.500 e R$2.000 pela diária para ficar ali animando a galera. Então é uma possibilidade interessante. Mas é claro, para você se tornar um bom locutor de merchandising, um bom locutor para ponto de venda, você precisa conhecer essas técnicas aí, principalmente as técnicas relacionadas aos gatilhos mentais que fazem com que as pessoas comprem no impulso. Beleza? É uma possibilidade de trabalho bastante interessante também. Aqui em São Paulo, se utiliza muito esse tipo de profissional. Mercado de audiolivros. Esse dá para falar tranquilo. No mercado de audiolivros, ele deu um boom nos últimos 3 anos, aí, principalmente por conta dos smartphones, né? Então as pessoas estão consumindo cada vez mais conteúdos. E o audiolivro, ele tem uma grande facilidade, que é você ouvir onde você estiver. Então, se você estiver no transporte público, você pode ouvir o seu livro. Se estiver no carro, no trânsito, você pode ouvir o seu audiolivro, né? Teve um crescimento bastante expressivo o consumo de audiolivros. E como cresceu o consumo, cresceu também a quantidade de produtoras trabalhando nesse segmento e a quantidade de oportunidades para quem quer trabalhar como narrador de audiolivros. Eu comecei narrando para a Universidade Falada, que é uma empresa que já nem existe mais, ela não produz. Você encontra os produtos no mercado, mas ela não produz mais. E desde 2008 até agora eu gravei cerca de 84 obras que estão publicadas aí com a minha voz. De longe, o narrador que mais fez audiolivros no Brasil. Uhul! A média dos colegas que entraram aí há pouco tempo, 30, 40 livros, os caras que gravam aí uma média de um livro, 2 livros por mês, estão nesse número. Eu tenho 84 no meu portfólio. Até coloquei aqui que ia mostrar para vocês um trechinho do audiolivro, mas eu não vou fazer isso não. Convido você a visitar lá o mdmarcelo.com, rolar a página, que lá embaixo tem alguns exemplos de audiolivros. Né? E não só o audiolivro, as revistas estão fazendo versão em áudio, né? Eu gravei durante um tempo a revista Exame, os jornais impressos estão fazendo versões em áudio, né? Então é uma possibilidade bastante interessante. A maior empresa produtora de audiolivros hoje no Brasil é a U-Book, que é uma startup do Rio de Janeiro, e lá eles pagam aí uma média de R$150 por hora narrada, hora líquida, né? Você entrega uma hora de narração, eles te pagam R$150. Pô, mas e aí, quanto é que dá se a gente fizer um livro de 200, 300 páginas? Cara, a média é de 20 páginas narradas por hora. Então, a cada 20 páginas que você narra, R$150. Um livro aí de 300 páginas vai te remunerar em torno de R$3.500, R$4.000. Eu fiz recentemente um livro chamado A Verdadeira História da Ficção Científica, um livro gigante, 700 páginas. Esse livro me rendeu R$7.000.
R$7.000 é uma boa remuneração para um trabalho que eu levo em paralelo às minhas outras atividades, né? Pô, R$7.000, mas você fez em uma semana? Não, também não é assim. O processo de produção de um audiolivro é longo, demanda tempo, né? Então isso me custou aí uns 3 meses, muitas horas de estúdio, porque além da hora de estúdio, tem a hora de edição. Você entrega o produto semi-acabado, né, para o pessoal da produtora. Então vamos pensar que para cada hora gravada, você precisa de mais 2 para editar. Então são 3 horas. Pega aqueles R$150 lá, divide por 3, dá mais ou menos R$50 por hora. Não é uma remuneração ruim, vamos lembrar que a gente está no Brasil, é uma remuneração bastante interessante. E por falar nisso, o mercado brasileiro está se desenvolvendo, está crescendo, mas não é tão desenvolvido, está longe de ser tão desenvolvido quanto o americano. O mercado de audiolivros americano movimenta bilhões todos os anos, os caras têm até o Oscar do audiolivro lá nos Estados Unidos. Então vale a pena dar uma pesquisada nesse segmento. E aqui o audiolivro é legal também para os colegas que estão assistindo aí, que já são profissionais, que já estão no mercado. O audiolivro pode ser uma possibilidade interessante para você ocupar o seu tempo livre. Se você já montou um home studio, por exemplo, e você está gravando pouco, de repente você consegue ocupar algumas horas produzindo audiolivros, narrando audiolivros aí na sua casa. Beleza? Próxima oportunidade, locução comercial. Locução comercial é onde está a grana, né? Locução para publicidade. Você liga o rádio, você liga a TV, sempre tem alguém falando para você comprar alguma coisa, certo? Abre uma conta nesse banco, compre esse carro, compre um novo plano de dados da sua operadora de celular. Sempre tem alguém falando alguma coisa nessas propagandas. E quando a gente pensa em uma campanha nacional, uma campanha que vai ser veiculada em todo o Brasil, os cachês são bem atraentes. A gente está falando aí de cachês em torno de R$ 4.500 a R$ 6.000 para uma campanha nacional. Nada mal, nada mal, né? Para um trabalho que é feito, via de regra, muito rapidamente, né? Em torno de uma hora aí no máximo, você já gravou, mandou a sua locução, né? Grava-se muito em home studio. Hoje em dia não tem mais aquela questão de ir até a produtora gravar, né? Se você tem um bom equipamento, você consegue gravar no seu próprio estúdio. Então é um trabalho bem rentável. Problema: é um mercado disputadíssimo. Disputadíssimo. E tem muita gente boa em todos os cantos do Brasil. Muita gente boa. Então, para se colocar nesse mercado de locução comercial, você precisa ser tecnicamente muito bom. Você também precisa ser um cara bom de relacionamento, de networking. Publicidade. A galera da publicidade, principalmente nas grandes cidades, todo mundo se conhece. Frequentaram o mesmo clube, frequentaram as mesmas faculdades. Então o povo se conhece de outros carnavais. Aí vai chegar você lá, na sua humildade, para tentar ocupar o seu espaço. É difícil, não é fácil. Mas é possível. É claro que é possível, né? Se tem gente fazendo, você também pode fazer. Aqui é onde está a grana, é onde você tem que mirar, né? Muita gente deixou o rádio para fazer trabalhos apenas para televisão, apenas para o rádio, só para gravar, porque é mais rentável. Pensa, você vai ficar um mês inteiro na rádio para faturar aí R$ 4.500 e você vai fazer 1, 2, 3 trabalhos em uma semana e vai faturar esse mesmo valor. Me parece que é bem, bem mais interessante, tá certo? Eu coloquei aqui, ó, abertura de shows e eventos. Quero chamar a atenção para essa oportunidade, porque você lembra, você ia num grande show, tinha lá um apresentador com um microfone na mão. Isso não acontece mais. Você vai num grande show, tem lá o telão de LED. E o telão de LED conversa com a galera. E conversa com a galera através de uma locução. Então é um novo mercado que surgiu recentemente e que as pessoas ainda estão patinando, ainda não perceberam que ele está aí. E eu acho que vale muito a pena prestar atenção. Vou até colocar aqui um trechinho de uma abertura que eu fiz para o Escuta Festival, que é um festival sertanejo que rola em São Paulo. Eu fiz a narração da abertura do ano passado. Vou colocar só um trechinho e a gente já volta. Segura aí. Ha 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 ha!
Ai, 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 escuta. Olha a gente aqui de novo. Todos juntos mais uma vez nessa união, nessa alegria, nessa vibe monstra. Todos nós nos sentimos em casa. Isso, em casa. A sensação de estar aqui neste lugar é maravilhosa. E com pessoas como vocês, é incrível. E vamos juntos essa noite fazer história, beleza? Posso contar com vocês? Posso mesmo? Ah, bom! Então ninguém pode ir embora, tá? Fiquem comigo até o final dessa jornada e vamos eternizar o momento. Essa noite eu quero que vocês se divirtam, dancem, tomem um drink, se hidratem, façam amigos. Pode até beijar na boca, viu? Mas respeitem o próximo. Sim, respeitem o próximo. Quer ver? Abraça aí o companheiro que tá do seu lado. Isso, esse que tá aí do seu lado, dá um abraço nele. Não, mas calma, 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 calma. Vai na moralzinha, não exagera não, pô. Mas acima de tudo, aproveitem cada segundo dessa experiência. Escuta a voz do coração. Escuta essa alegria, escuta o som e sinta a emoção. Agora, quem vem junto, dá um grito aí! Isso! Grita! Bora, gente, grita! Escuta São Paulo, escuta Brasil, escuta mundo! Grita! Grita! Isso! Vamos! É, vocês aí atrás também! É, vamos, grita! Vocês aí do fundão, grita! Vamos fazer barulho pra todo mundo escutar! Isso, agora sim, tá todo mundo pronto! Então se preparem, porque essa noite vai ser inesquecível e única! Vocês estão... É isso. Né? Então vem ali a narração que vai inflamando a galera, vai dando o tom daquela festa. É, o Escuta Festival foi no AMB, tinha aí cerca de 35 mil pessoas acompanhando essa abertura. Então os cachês para esse tipo de apresentação, para esse tipo de locução, também são bastante interessantes por conta da quantidade de pessoas que vão ser impactadas aí pela mensagem. Certo? Então locução comercial, nosso desejo de chegar até a locução comercial... e faturar uma grana preta. E aí chegamos na principal oportunidade que eu vislumbro aí para os próximos anos, que é a internet das coisas. Internet das coisas vai mudar a nossa relação com os produtos, com as coisas que a gente utiliza no nosso dia a dia. Sua geladeira vai falar com você. Ó, acabou o ovo. Micro-ondas vai conversar com você. Que loucura. Televisão vai falar com você, vai ter comando de voz para tudo quanto é lado. E cara, se as coisas vão falar, elas vão precisar de uma voz. Já pensou você ser o locutor que é voz da geladeira mais vendida no Brasil? Demais, né? Acho que dá para ganhar uma grana legal. E é um mercado novo, então ainda não existe a receita, não se sabe como fazer. As pessoas vão aprender fazendo. Vou mostrar um vídeo para vocês aqui de um carro bem bacana. Que já está com uma voz no seu sistema operacional, uma voz interagindo ali com o motorista. Mostrar alguns comandos aí da Mercedes nova. Você fala: Olá, Mercedes. Como posso ajudar? Ar-condicionado 22 graus. Ok, estou ajustando a temperatura em 22 graus. Olá, Mercedes. Sim? Abrir persiana do teto. Ok, estou abrindo a persiana no teto corrediço. Olá, Mercedes. Sim? Fechar persiana do teto. O que você deseja fazer? Fechar persiana do teto. Ok,
Estou fechando a persiana no teto corrediço. Caramba, hein? Ainda vou comprar um desse. Olá, Uno. Bom dia, o que posso te ajudar? Ligue ar-condicionado. Seu carro não funciona nem o cebolão do radiador direito, quanto mais ar-condicionado que não tem. Ah, então abre os vidros, por favor. Existe uma manivela do seu lado direito na porta do passageiro e outra na porta do motorista. Se quiser vento na cara, é só usar. Ah, então ligue o som, por favor. Por acaso você esqueceu que já foi furtado? Se quiser, ligue playlist do seu celular. Nossa, tá difícil. Ah, então liga o carro, ué. Impossível ligar sozinho. Primeiro coloque a segunda marcha, solte o freio de mão. Mas por quê? Eu não entendi. É que ele só pega no tranco e boa sorte. Claro que tem essa sacanagem aí que foi feita com o Uninho, mas você viu que já tem um carro com assistente de voz que está interagindo, né? Não é apenas a Mercedes, já existem outros tantos modelos que vêm com assistente de voz, né? E isso vai estar cada vez mais próximo dos produtos mais populares e daqui a pouco vai estar na casa da gente, nos diversos equipamentos eletrônicos que a gente possui. Esse mercado vai precisar de vozes, né? E é uma grande oportunidade, porque como não tem ainda um formato, um padrão estabelecido, talvez você consiga surfar bem essa onda. E aí está a grande pergunta: mas como é que eu faço para começar nesse mercado de vozes profissionais? Meu amigo, minha amiga, a resposta está aí: Senac. O Senac de São Paulo possui as melhores formações na área de locução disponíveis hoje no mercado. É a escola com a maior quantidade de curso, a escola mais completa, com a melhor infraestrutura para o aprendizado de locução, para você aprender a trabalhar a sua comunicação. Então, o primeiro ponto é você observar as formações disponíveis no Senac, fazer a sua inscrição e cair para dentro. Vou mostrar para vocês aqui, vou falar um pouquinho dos cursos que a gente tem disponível hoje nas unidades do Senac. Vamos lá então, os cursos disponíveis. Prática de locução de rádio. É um curso introdutório. O Prática de locução de rádio é um curso livre de 40 horas, que vai te apresentar esse maravilhoso mundo do rádio, vai te apresentar o mundo dos podcasts, né? Então é uma introdução. Você vai ao microfone algumas vezes para você entender essa dinâmica, para você perceber como é que fica a sua voz gravada. É um curso de introdução. Eu fiz esse curso em 1997. Ele tinha até um outro nome, não era prática de locução de rádio, mas era um curso de 40 horas, que era uma introdução para uma prova que o Senac fazia antigamente para que você fosse admitido no curso técnico. Havia uma prova de aptidão. Depois o Senac entendeu que todo mundo tem o direito de sonhar, e essa prova foi banida, mas o curso ele continua existindo e serve hoje como uma introdução, primeiros passos para você conhecer um pouco mais desse mercado. E aí em seguida vem o curso técnico, é o Radialista Setor Locução. Esse é um curso técnico de 300 horas, daí alguns meses. Ele vai habilitar o estudante para atuar profissionalmente como radialista, né, como radialista locutor, porque a profissão radialista ela tem vários desdobramentos, né? Tem o radialista produtor, o radialista diretor, o radialista redator. Esse curso é para formar um radialista locutor e é um curso que dá direito ao DRT. Nesse momento, o DRT ele não está sendo emitido, teve uma mudança aí no Ministério do Trabalho, recentemente, uma portaria, e o Ministério definiu que não é preciso mais o DRT para que você trabalhe no mercado de rádio. Mas independente do DRT, se você não tiver conhecimento técnico principalmente, você certamente não conseguirá uma colocação no mercado de rádio,
pelo que eu disse anteriormente, é um mercado muito competitivo. Então, fazer a formação, um curso técnico, certamente vai te colocar um passo à frente na disputa por uma oportunidade dentro do mercado de locução profissional. E aí, em seguida, tem um curso de locução comercial. Esse é um curso livre de 60 horas e é um curso de aperfeiçoamento. Então, em tese, a pessoa que busca o curso de locução comercial já tem uma vivência anterior, uma experiência de mercado ou já passou por essas formações, o prática de locução de rádio e o radialista setor locução. Certo? As unidades aqui na Grande São Paulo que oferecem essas formações: São Bernardo do Campo, Santana, Lapa, Unidade Cipião e São Miguel Paulista. São as quatro unidades que oferecem essa formação. Olha que beleza, hein? Quando eu fiz o curso, faz tempo isso, em 98, só a unidade da Lapa oferecia essa possibilidade. Hoje não, você pode fazer aí nessas quatro unidades que cobrem toda a Grande São Paulo. Próximo item aqui do nosso papo. Me ajuda a apresentação, vamos falar de Senac São Miguel Paulista. Senac São Miguel Paulista. Tá vendo a foto aqui? Não dá para ver direito, ficou pequena, né? Mas aqui são os dois prédios, os dois blocos do Senac São Miguel Paulista. Senac São Miguel Paulista tem uma infraestrutura muito grandiosa, né? Eu diria até que impressionante. E, cara, é demais. É uma baita unidade para você fazer a sua formação. Não só apenas na área de comunicação, na área de rádio. Você pode fazer as diversas formações que o Senac oferece e você vai estar muito bem servido em termos de infraestrutura e de qualidade técnica dos profissionais que lá atuam. Vou colocar aqui um rápido depoimento de um de nossos ex-alunos em relação à questão da infraestrutura do Senac São Miguel Paulista. Boa noite, Marcelo. Boa noite, pessoal. Meu nome é Silvana Moreira. Eu fui aluna de locução comercial e do curso de técnico de rádio também. Eu cheguei a cursar um curso de prática de rádio aqui em São Bernardo, onde eu moro. E aí, eu fiquei sabendo que ia abrir uma unidade nova em São Miguel Paulista. Pensei comigo, poxa, São Miguel? Longe, hein? Mas eu tinha ouvido boas recomendações, mas sabe como é que é, né? Igual São Tomé, tive que ir para poder ver. E realmente, quando eu cheguei lá, meu queixo caiu, porque a estrutura de São Miguel Paulista, acredito sim que seja de última geração, porque é um prédio lindo, muito bem equipado, com laboratórios, biblioteca, o laboratório de rádio, que é muito melhor do que muita estação de rádio por aí, tá? De muita rádio mesmo profissional. Então, assim, se você tá procurando um lugar em conta para estudar, um lugar com professores super capacitados e com uma estrutura maravilhosa, é o Senac. Senac São Miguel Paulista. Quando tiver oportunidade, vai visitar, que você, assim como eu, vai ficar também de queixo caído. Tchau! Essa é a Silvana, foi nossa aluna na locução comercial e também no radialista setor locução. Saiu de São Bernardo para fazer com a gente lá em São Miguel Paulista. É um rolê, hein? São 36 quilômetros para ir, 36 para voltar. Mas eu tenho certeza de que ela ficou muito satisfeita em fazer o curso com a gente em São Miguel Paulista. Então vou mostrar rapidinho um pouco da infraestrutura que a gente tem em São Miguel. Se você está no entorno de São Miguel Paulista, se você ainda não visitou a unidade, você não sabe o que você está perdendo. Vou mostrar um pequeno trecho. Esse vídeo está completo lá no meu site, ou melhor, no meu canal do YouTube, youtube.com/mdmarcelo. Mas aqui dá para a gente ter uma ideia da infraestrutura que a gente tem. Se liga aí. Vou parar aqui no meio do saguão para mostrar para você que são 5 andares de prédio. Dá uma olhada. Cinco
5 andares, formações nas diversas áreas. No 5º andar, por exemplo, a gente tem lá hotelaria e gastronomia. No 4º andar está o pessoal de redes e infraestrutura, pessoal de tecnologia. 3º andar, saúde e bem-estar. No 2º andar, as salas de aulas convencionais, para os diversos cursos e formações teóricas que a gente tem aqui no Senac. No 1º andar, a nossa praia, que é a comunicação. Vamos lá dar uma conferida e conhecer também o estúdio de rádio e televisão, que é onde as formações de locução, as formações em rádio acontecem. Mas não sem antes dar uma passada aqui no nosso belíssimo jardim. Dá uma olhada nesse jardim da unidade São Miguel Paulista. Se liga! A gente pode parar, fazer um piquenique, fazer uma aula diferente, juntar toda a galera aqui para fazer uma atividade externa. Olha que bacana. Se liga nesse grafite. Legal, né? Bora lá então conhecer o 1º andar, conhecer o estúdio aqui do Senac São Miguel Paulista. Chegamos aqui então no 1º andar. Rapidinho só para você se situar, ó, sala 10 é a nossa sala de interpretação para as formações em artes cênicas. Essa aqui é a Juliana. Oi, Juliana, tudo bem? Aqui, sala 11, estúdio fotográfico para a galera que aprender a fotografar melhor, registrar aí os momentos mais importantes da vida, ganhar dinheiro com fotografia. Aqui, sala 12, ó, se liga nessa portona aqui. Nosso estúdio de televisão, a plaquinha no ar lá. Outro dia eu mostro para vocês em detalhes esse estúdio de TV, que é demais, cara, super moderno. E agora vamos chegar aqui na sala 13, olha que beleza, sala 13. Aqui fica o nosso estúdio de rádio. Então de cara você já vê aqui, ó. Sala de aula normal, tá? Temos ali 24 posições para as turmas. Aí aqui nessa mesa a gente tem uma bancada com 3 microfones, um condensador, 2 microfones duros, monitor de retorno para que o aluno possa observar o que está rolando no pulsar lá na máquina de dentro. Ou quando a gente faz as simulações de introdução à dublagem, a gente dispara o vídeo lá de cima, o aluno consegue ver aqui embaixo, consegue ouvir no fone e fazer a sua dublagem. Um monitor aqui de 50 polegadas para que a gente possa assistir os conteúdos que a gente produz, né? Porque não é só locução, né? A gente produz vídeo também, né? E aí a gente vê naquela tela gigante lá embaixo. Luzes, ó, dá uma olhada, rápido panorama. Se ligou? 3 mesas de som a gente tem aqui no estúdio do Senac São Miguel Paulista. Essa mesa broadcast, que é uma mesa de som igual a qualquer mesa que você vai encontrar hoje em emissoras de rádio de grande porte. Mesa broadcast, também temos o software Pulsar instalado, então o aluno consegue fazer as simulações como de fato acontecem lá no mercado profissional. A gente consegue fazer o disparo automático aqui na mesa por conta dessa comutadora aqui da Pulsar. Temos a híbrida também para fazermos os exercícios de entrevista. Cara, demais! Microfone condensador, para os caras irem para o ar bonitinho, aquela voz gostosa. Ali ao fundo vocês estão vendo 2 monitores, um par de monitores. Aqui temos mais 2 monitores e uma mesa analógica, é uma Yamaha. Nessa Yamaha aqui, cara, dá para espetar diversos instrumentos, né, para de repente fazer a gravação de uma banda e depois os alunos vão fazer a mixagem de instrumento por instrumento nas aulas de sonoplastia. Foi o que inclusive aconteceu na última turma. O Carlos Valério, que é o docente de sonoplastia aqui de São Miguel, montou uma banda lá embaixo, gravou instrumento por instrumento, depois os alunos foram lá e fizeram a mixagem. Deu até um clipe que está aí no YouTube. Se você procurar clipe gravado em São Miguel Paulista, você vai encontrar. Aqui uma mesa digital. Nessa mesa digital é possível fazer muita coisa, tem um monitor grande aqui também. Nesse computador tem um software chamado Music Maker. Lá dá para simular, é parecido com o GarageBand, sabe, do iOS? Você consegue simular piano, contrabaixo, bateria, guitarra, e a partir dessa simulação
Você monta ali a sua base, a sua trilha, e depois vem com a voz do cantor. Pessoal que trabalha com rap, pessoal que trabalha com jingle, para publicidade, com funk, utiliza muito esse sistema de produção e a gente vai fazer o uso desses equipamentos nas formações relacionadas à produção musical. E aqui vocês estão vendo, né, os equipamentos para formação em DJ, disc jockey. Temos as tradicionais picapes analógicas, para quem quiser aprender a fazer as viradas aí com os vinis. E aqui no meio, a gente tem um par dessas Denons aqui, e elas são digitais, né? Você espeta ali o pendrive nessa portinha USB aqui, ó. Ó, espetou o pendrive aqui, automaticamente o equipamento já reconhece os arquivos de som e aí você consegue fazer as mixagens. Bem bacana, né? Se a gente parar para pensar, 20 anos atrás, carreira de DJ era muito marginalizada. Eu mesmo, quando era moleque, ah, mãe, você é DJ, que isso, era tapa na cara, você tá louco, é coisa de vagabundo. Hoje não, né, é uma carreira muito respeitada e temos expoentes brasileiros aí ganhando muito dinheiro com isso. DJ Alok é uma bela referência, né, dizem, eu não vi o cachê dele, não vi o contra-cheque, que ele cobra em torno de R$500 mil por apresentação. Você concorda que é um bom valor? Pô, sensacional, né? Um DJ brasileiro, o Alok, que tem o próprio avião para ir para suas apresentações. Isso era algo impensável lá quando eu tinha meus 18 anos. Então, se você tem o chamado da música, se você tem o chamado do rádio, se você tem o chamado do entretenimento, aqui em São Miguel Paulista você está muitíssimo bem servido para poder desenvolver as suas habilidades, as suas competências. Eu super recomendo. Muito bem, esse é um vídeo um pouco mais longo. Depois eu vou colocar o link para que você possa ver o vídeo completo, onde eu mostro outras partes, outras áreas lá do Senac de São Miguel Paulista, aí nos comentários. Falar rapidinho, nosso tempo já está quase acabando, sobre os cases de sucesso, os alunos do Senac de São Miguel Paulista que estão brilhando por aí. Essa aqui na foto, lá no nosso estúdio, é a Roseli Gameleira. Roseli é, sem sombra de dúvida, a nossa aluna mais bem-sucedida até o momento. Ela fez parte da primeira turma de locução comercial e depois desse curso ela fez outros diversos cursos no Senac, diversos, né? Ela está batendo ponto no Senac de São Miguel Paulista e já está colhendo frutos bastante interessantes. Vou colocar aqui uma fala da Roseli sobre esse assunto, segura aí. Oi, Roseli, boa noite. Boa noite a todos. Vou contar para vocês aqui minha trajetória desde 2018 até os dias de hoje pelo Senac São Miguel em relação a cursos. O meu primeiro foi de locução comercial, depois eu fiz dois outros na área de contação de história, fiz também comunicação assertiva e o último que foi técnico radialista. O meu primeiro job saiu ainda enquanto eu estava cursando locução comercial. Foi o meu primeiro vídeo institucional. De lá para cá eu fiz vários outros, inclusive um para um laboratório que foi Novartis. Faço atualmente vídeos para o meu departamento, que são vídeos voltados ao EAD, que eu sou a voz padrão. Também atuo como mestre de cerimônias lá também no meu trabalho. Então, assim, eu recomendo a todos que essa área de locução, essa área da comunicação, realmente é uma área muito rentável e eu recomendo a todos. É isso aí, Marcelo. Isso aí. A Roseli chegou e aí eu me lembro que no primeiro dia de aula ela me disse assim, Marcelo, sempre quis trabalhar com isso, sempre disseram que eu tenho uma voz bacana, né? Mas, pô, o tempo passou, a vida levou, foi para outros rumos, aí eu acabei não investindo nesse segmento, né? O que que você acha? Aí eu olhei para a Roseli, né? Quem curte Tarantino vai pegar a referência, e disse assim para ela, Roseli, eu nem sou religioso, mas tem uma passagem bíblica que eu gosto muito que serve para esse momento. Eclesiastes 3, há tempo para todas as coisas, tempo de plantar, tempo de colher. Vem comigo, bora semear. E não deu outra.
Roseli investiu bastante, fez esse monte de cursos que ela falou aí, né? Dentro do curso de locução comercial, ela já gravou o primeiro job, e aí começou a vir um atrás do outro. Aí, no trabalho dela, numa das secretarias do governo do estado, ela foi chamada para apresentar os eventos, de repente foi chamada para fazer locução para os vídeos da secretaria, para apresentar os vídeos da secretaria, e as coisas foram caminhando, né? E ela está se colocando no mercado, está conseguindo ocupar um espaço. Isso num curto período de tempo, coisa de 2 anos, né? Então, se você investir no seu desenvolvimento, certamente você vai colher bons frutos. Legal, Roseli, demais, parabéns! Pegar outro case de sucesso do Senac São Miguel Paulista. Tá aí, ó. É o Maílson Moraes, ele e Nisley. É o casal que faz cursos juntos. Foram nossos alunos. O Maílson no Prática de Locução de Rádio e depois o Maílson e a Nisley no curso técnico radialista setor locução. Vieram fazer juntos. O Maílson trabalhava no mercado corporativo, se cansou, saiu dessa área, investiu na comunicação. E hoje também já está colhendo bons frutos, como ele mesmo conta pra gente. E aí, Maílson, conta pra gente aí como é que foi a sua trajetória, como é que você construiu essa carreira de comunicador e como o Senac te ajudou. Boa noite. Ô, Marcelo, boa noite, meu querido. É sempre um prazer falar contigo. Boa noite a todos que estão aí nos acompanhando nessa live. Enfim, é gratificante falar que eu sou um case de sucesso, pô. Mas vamos lá, contar um pouquinho para vocês sobre a minha trajetória antes de chegar na área da comunicação. Eu sou formado em educação física, licenciado e bacharelado em educação física, porém eu nunca exerci essa atividade, nunca dei aula, enfim. E trabalhava no meio corporativo, então eu sempre trabalhei na área de segurança patrimonial, era coordenador de uma central de operações. E para chegar no evento, eu cheguei através da minha esposa. Então, ela tem a empresa de assessoria, ela é cerimonialista, cuida da parte aí dos bastidores e organização dos eventos. E nos finais de semana, quando eu estava de folga, eu ia com ela para esses eventos e eu era um dos assistentes dela para ajudar até no início da construção, no início da empresa. E foi nessas ajudas que eu ia com ela nos eventos, que eu conheci o celebrante social de casamentos. E até então, para mim, quem fazia casamento era padre, pastor, enfim, não sabia que existia um profissional que fazia uma celebração de casamento. E quando eu conheci, me encantei, porém eu tinha um pequeno problema, a vergonha de falar para o público. Apesar de eu ter a formação de professor, eu ainda era tímido, eu tinha bastante vergonha. Então, como me preparar para pegar um microfone e amplificar isso? Passar uma comunicação segura? Onde buscar isso? Qual eram os caminhos? Fiz amizade com essa galera do meio da celebração social. A Nisley, por já conhecer, que é a minha esposa, já conhecer esse segmento, também foi me dando alguns direcionamentos até eu chegar no Senac. Senac, fiz mestre de cerimônias, que foi um curso que eu super recomendo para vocês, fiz com a Débora Isla lá na Lapa. Ele ensina você não só os eventos sociais, mas um pouco do corporativo. E quando você chega nesses cursos do Senac, uma coisa que me surpreende, eles não ensinam você só como comunicar, mas ordens, algumas coisas dos bastidores, ordem de precedência, quem você chama primeiro, quem não chama, enfim, vai além do falar. Fiz o prática de rádio com o próprio Marcelo, né, Marcelo? E foi lá que eu fiz o prática. Depois fui pro curso de o técnico em locução de rádio e no técnico aprofundamos muito mais esse conhecimento, que foi uma outra surpresa e grata surpresa, né? Porque quando eu cheguei no curso de rádio, imaginei que vocês iam me ensinar técnicas de comunicação, somente isso. Bom, locução. Locutar, vou lá e ele vai me ensinar como falar em determinada rádio e tudo certo. Você chega lá e descobre como faz um podcast, como edita um áudio, como edita um vídeo, sabe? Um curso muito completo. Então fui surpreendido no Senac em relação à grade. O que é ensinado no curso foi muito bom, Marcelo. Eu, cara, curti demais esse curso. E recomendo para vocês que estão nos acompanhando,
Ah, se você tem vergonha de falar em público, vai lá no rádio. É microfone todo dia você vai fazendo as suas etapas e você vai perdendo esse medo de falar, que eu também tinha. E hoje eu consigo tranquilamente falar com as pessoas. Outro detalhe, estrutura. A estrutura que o Senac São Miguel de Paulista, o São Miguel Paulista, ele tem é incrível. Tive a oportunidade do Marcelo, né, Marcelo, que você me levou lá nos levou na Rádio Metropolitana, na Top FM, enfim, passamos ali no naquelas rádios em todos os andares, e a estrutura que eu vi na Rádio Real é a mesma que nós temos em São Miguel. Então, mesa igual, microfones, acústica, espaço, tudo igual. A de TV, mesma coisa, a sala de TV, excepcional, um estúdio perfeito. Então, uma baita estrutura. E graças a esses cursos, eu consegui me desenvolver. Então, aquela vergonha que eu tinha, deixei de lado. Consegui melhorar um pouco a técnica para fazer uma apresentação, celebrar um casamento, ou atuar como o mestre de cerimônias, de repente, uma formatura, ou como uma debutante. Enfim, cara, não tenho o que falar desses cursos. Então, a gente que vai para um curso como esse de locução pensando só no rádio, você chega lá e descobre outros horizontes. É muito completo. E o que me trouxe depois disso? Hoje, eu e minha esposa, nós temos trabalhamos em uma rádio web, que é a Celebraion. Então, se vocês, de repente, quiserem ouvir depois, entra lá, Celebraion. Você tem o programa Sim, que é nosso. Então, o programa Sim, ele vai ao ar de segunda a sexta-feira, das 16 às 17h30. Então, das 16 às 17h30, programa Sim na rádio Celebraion. E é fruto aí desse conhecimento que eu fui adquirindo aí nos cursos do Senac. Fora os do Senac, fiz alguns outros cursos também, tipo cursos livres, né? Técnica de oratória, contador de história, cursos específicos para celebração de casamento, para entender como que era essa montagem de estruturas. Isso aí, Maílson Moraes, né? Também o nosso ex-aluno aí, muito bem sucedido na área de comunicação. E aí ele falou da Rádio Celebraion. A Rádio Celebraion, ela é coordenada pelo Padre Alex. Padre Alex foi nosso aluno no curso de locução comercial. Também esteve conosco, né? E aí havia no curso técnico uma menina, a Milana Raquel, que trabalhava com o padre na rádio da Igreja Católica, na rádio web. E convidou Maílson, Anisley e outros colegas para fazerem o trabalho lá junto com o padre, onde eles estão desenvolvendo toda a sua habilidade de comunicador e também as habilidades de produtores, porque eles precisam produzir o programa de ponta a ponta. Isso é incrível, né? Tá vendo? A gente não precisa pensar num primeiro momento em chegar lá na Paulista, na principal emissora. Você pode começar comendo pelas beiradas, desenvolvendo suas habilidades, e certamente o mercado vai te enxergar.